tu vendo. Oh. Veio comigo, o cara deixou filmar, falou com o comandante, ó, oh, vai lá dentro da cabine lá, o comandante nem se estressou comigo, fiquei lá foi tempo, ó. Eu que, pra gente é educado, né, não vai estar... Tá, é, tem uma galera gente cara. Fina, e por coincidência tem um avião pousando aí. E tu sabe quem era o comandante? Era aquele cara que pousou o Fokker 100, só com trem de pouso. Sério, ele? Sério, era ele. Esse mundo da aviação é pequeno, viu? É pequeno. Ó, só alisada, Matheus. Ô. Oh. Famosa alisada molhada. Alisada molhada. Thank you.
por as contas. Geral, mas ele pilotando a grande acrobacia daquele cara da Robert Fox. Não, eu não tenho que ir pra cá. Não sei. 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 Não sei.